Fala aí, pessoal do Play Replay, beleza? Pablo falando aqui e vamos jogar o Zelda Triforce Heroes. Eu tô aqui com o meu amigo Luca do Blast. Ué? E aí a gente vai jogar aqui, é a primeira vez que eu tô jogando, o moleque já é nato aqui no jogo. Já jogou pra caralho, eu tô só jogando agora. E a gente vai embarcar aqui nas quatro primeiras missões do jogo. É a primeira vez que eu tô jogando elas, então só dá pra jogar elas, pra falar a verdade. E, então é isso aí, gameplay logo depois da vinheta. Não saiu. Deu toca dos geeks. Mandar aqui. Ih, o Mark já me jogou aqui pra jogar. Ele gostou muito da gente, moleque, agora. E agora? Peraí. Calma. Ah, não, a gente pode sair, porque senão a gente vai jogar as mesmas fases. Tá, como mas agora fodeu. Mexe com o console. Quê? Mexe 3DS, tá ligado? Pô, mas aí a gente porque... vai perder esse aqui, ó. É, foda. Ah, cara. Joga aí, The Force. Não, a gente vai ter que jogar as mesmas fases. Não, mas joga essas. Ah, porque... Ah! Não tem como jogar com ele. Não, porque tipo, a gente cria uma sala pra jogar... Só as primeiras. Entendi. Isso. Tá, bora jogar só essa e aí... Quem tá bom. Fecha os quatro, só lá. Pô, foda. Passeu. Ah, porque geralmente tem... Eu falei, tem desafios na fase. Uhum. Aí você continua jogando, porque dá, sempre dá pra continuar jogando. Pô, não é ruim. Não é bom, né? Tá ligado? Você joga forever. Mas eu até achei estranho que não apareceu. Bem que essa é a primeira? Essa é a primeira. É, então, a gente não jogou a primeira com ele. Não, então, por isso. Isso aqui não quer ser nosso game. Isso aqui é inútil. Bora pegar os grupos aqui, meu irmão! Vini, Vini, Vini! Ah, ele tem que jogar. Ah, não. Deu certo. Deu certo. Peraí, joga aqui, joga aqui. Não, não, do outro lado. Ah, é. Ah. Peraí, eu que tenho que jogar ele. É. Caraca, que difícil. Tinha que ter o botão de sorry, né? Tipo, ah, tem, né? É, tem o da mãozinha assim, é. Triste. Tipo, ah, foi mal. Foi mal. São fucking mortals. Eu vi que ela tá trabalhando ali. Foi mal. Teamwork. Teamwork negativo. Reverse teamwork. Mas que foda, com três pessoas, mas deve ficar principalmente skypando pra você poder. Ah, Teamwork agora mesmo. Tá funcionando maneiro, Team. Teamwork e Team Speak. Isso aí. Pega o barco, pega a barca. Só projeto, trabalho, Pablo Rio de Janeiro. Pega a barca. Arco e flecha, Pablo. Ah. Fazer pra cá. Faz aqui, ó. Boa. Muito bizarro você não poder se controlar quando você tá em cima. É, muito. Tá, ele caiu double. Faz aqui, ó. Isso aqui é foda, né? Quando toma dano, quando toma dano. É catar as coisas lá, né? Ué, cara! Pô, preciso de gente. É Zelda isso? É Zelda isso, corta o latinho. Ezequiel, para de ser ignorante.
Dois contra um. Caraca, mentira. Tá, vamos lá, vai. Cadê o dia? Peguei outra. Isso. Black. É, maluco, no ângulo. Ué, a gente tá muito na ponta da parada. Tá, muito. Vai que dá, vai que dá. Ah. Vai jogar. Ah, caraca, tá... agora ele é a nossa amiga. Ele tá sendo esperto pra caralho. Tá. Nossa? É, doideira. A gente fez um circo louco. É, tá vendo? Foda. Muito trollagem. A luvinha, tadinha. Nós. Caralho, melhor jogo. É, mas só que, tipo, jogando em conjunto é um treino. Só que o jogo é só isso. Ele tipo, caralho, só isso. Um modo de Zelda, né? O que que é o jogo? Bate. Tá, a gente tem que fazer torrinha, vai. Aqui tem que ser maior. Easy. Easy. Aê! É nóis! Foda que a gente tem que dar tchau pro amiguinho. É. Pois aqui, ó. Desculpa, foram bons tempos, mas chega aquele momento no qual. Não, mas eu ia ter falado, tem que dar uma pausa porque eu acordei há pouco tempo e comi alguma coisa. Ah tá, não, beleza, então. Eu vou fazer. Mas já sacou como é que ia ser feliz. Melhor jogo. Zelda, cara. Todo Zelda é o melhor jogo. Ah, e também... É porque tem umas paradas que você tem que explorar no jogo aí. Você também pode fazer isso, se quiser. É... Tem as roupinhas que você já pode comprar, provavelmente, alguma ou outra. Inclusive, acho que a roupa da Zelda é com esse óculos que você conseguiu. Isso. Tchauzinho. É, tem o negócio da câmera, você pegar a câmera, que aí... Tirar fotinho. E tem uma casinha que é no formato de um baú, que todo dia você pode ir lá pegar um item. Tá, vou começar a fazer essas paradas. Aí somos nós dois aqui. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. E vejo vocês no próximo vídeo. Dá tchau aí, Luca. Falou, galera. Valeu.